Tudo bem? A aula de hoje é uma aula sobre artigos indefinidos, apócope e graus de adjetivo, né? Eu resolvi englobar os três temas juntos porque, porque tem relação, né, de artigo indefinido com apócope. A gente teve uma aula já especial sobre artigos definidos e contrações, então misturar ali não fazia muito sentido e para aproveitar o tempo também, né? graus de adjetivo que é algo ali também bem tranquilinho. Começando com artigos indefinidos, né? O nome já diz: são artigos indefinidos ou indeterminados, que não é possível determinar de fato, né? Com certeza, com clareza, o substantivo que a gente está se referindo. A gente tem basicamente quatro artigos indeterminados ou indefinidos, né? Divididos em gênero, né? E também é em número singular ou plural. Temos dois artigos femininos e dois artigos masculinos, né? No singular temos um para o masculino e una para o feminino, né? No plural, unos e unas. Ana e o uno. Ele entra aqui em algum momento? Não, o uno entra na parte de numerais. O numeral sim pode ser um ou uno, né? Esse é tema de uma aula aí, mais futura que teremos sobre numerais, enfim, que sofrem ou não a, a pau que a gente vai ver ainda hoje. Então, o que eu posso falar aqui para vocês de artigos indefinidos ou artigos indeterminados? São artigos que eu não consigo, de fato, definir, né? Atuação, né? Substantivo ao qual ele se refere. Lembrando que o artigo ele acompanha ele, o substantivo indicando o gênero e o número, né? Dele na frase, na oração, enfim. Trouxe aqui alguns exemplos que, né, que nos provam, né, que essa ideia de realmente indeterminar é bem válida. Vamos aqui. Tenho um problema, né? Um problema qualquer não é. Tengo el problema, problema específico, determinado. Aqui eu não consigo saber de, de forma clara qual seria o problema ou se é um problema em si determinado. Né? Já tienes una duda? Se você tem alguma, qualquer dúvida, e não alguma dúvida ali né, definida. Porque, por exemplo, posso falar... Quero saber sobre a dúvida de matemáticas de la question 5. Né? Quando eu uso o artigo lá, um artigo definido, determinado, eu ali me levo né, a identificar, determinar de fato do que se trata aquele assunto, aquele substantivo. Tranquilo? Seguindo aqui, hablé com unos amigos. Eu falei com uns amigos com alguns amigos. Quais amigos foram? Não sei, não posso determinar com clareza, né? Com certeza quais amigos foram. Mas se eu falo ablé com los amigos del edifício. Os amigos são os amigos do edifício do condomínio, então aqui quando eu uso o artigo ele, né? Eu consigo determinar de fato quais são os amigos, né? Então aqui com unos eu não consigo. Foi e por último, charlie com unas personas. Eu conversei com algumas pessoas, né? Com pessoas ali indefinidas, que não sei de fato quem elas são, tá. Parece bem tranquilo, né? Artigos indefinidos. Como eles aparecem em prova, né? Não é comum encontrar, né, questões somente de artigos indefinidos. É comum encontrar questões de artigos de um modo bem geral, são questões que englobam artigos definidos, artigos indefinidos, né, contrações e também o caso de cacofonia que vimos na aula de artigos definidos. E como são essas questões? Geralmente são questões para você completar frases né, de acordo né, com o espaço que está ali em branco. Ana, como eu consigo ver se é um artigo definido ou um artigo indefinido? Geralmente é pelo contexto. O contexto da frase, ou do parágrafo, ou do trecho indica para a gente sim se é uma questão determinada ou indeterminada. Tá? Então é importante saber reconhecer né, e diferenciar singular, plural, masculino ou feminino e saber de fato usá-los. Se eu pudesse falar assim, ah, é, tenham atenção em um artigo específico, eu falaria para os artigos determinados. Por quê? Nós já vimos na aula de artigos determinados, né? Que eles são ali né, confundíveis facilmente com outros pronomes, né? Com o pronome é, pessoal, o né? ele, ou com o artigo neutro, o lo. Mas os artigos indefinidos são poucos confundíveis, tá? Então aqui a gente pode é, dar atenção, né, de fato, a diferenciar né? um artigo masculino e feminino, mas de fato tem que ter atenção né? primordial aos artigos definidos, que foi tema de uma aula inteira só para ele. Tranquilo? Continuando aqui a temática de artigos e etc., a gente vem para o tema de apócope. O que seria um, é, o fenômeno né, da apócope? O que seria apocopar uma palavra? Né? Apócope é um fenômeno linguístico, né? Que ele consiste em quê? Ele consiste na perda de uma letra, de uma vogal geralmente, ou de um fonema. Ao final de uma palavra, né? E ele tem ali casos específicos né? que eles podem acontecer ou não. É importantíssimo gravar quais são esses casos. Né? Eu separei aqui os principais pra gente que serão vistos na aula de hoje também no vídeo seguinte. Tranquilo? Ana, tem alguma regra geral para apócope? Eu poderia falar que geral não mas que a gente pode falar que muitos disse muitos não todos substantivos masculinos fazem parte né da apócope muitos substantivos masculinos no singular para ser mais específica fazem parte ali né do fenômeno linguístico né da apócope. É um fenômeno que ele ocorre na língua há muitos anos e que ele é pegadinha certa em provas, porque porque é o detalhe, né? É realmente gravar, né? Estudar de fato cada caso para gravar, para poder fazer uma prova. Vamos aqui o primeiro caso, o caso onde o bueno vira buen e onde o malo vira mal, ou seja, Houve aqui a perda do da vogal final nas duas palavras, né? No bueno e no malo, né? São adjetivos, né? Esses dois adjetivos aqui, né? Se grupo ele sofre de fato a pouco, ele é apocopado quando vem antes substantivo masculino singular. Sempre, ou seja, se tem a palavra bueno ou a palavra malo, né? Adjetivos a palavra seguinte for substantivo masculino singular, eles perdem a vogal O e ficam buen e malo. Por exemplo, ele é um buen hombre. Hombre é um substantivo masculino singular, né? então aqui o bueno é apocopado. Ana, tem como escrever essa frase de outro modo? Sim, poderia falar que ele é um homem bueno. Nesse caso aqui, se eu passo o substantivo para antes do adjetivo, o bueno não fica, né? não sofre ali a apócope, tá? Então ele só sofre a apócope antes de substantivo em masculino e simulares. Tranquilo? Outro caso aqui, o um exemplo aqui do malo, que vira mal. Hará um mal tempo manhã. ou seja, fará um mal tempo amanhã, né? Como assim, né? Esse mal, em que caso poderia ser malo quando não viesse antes do substantivo masculino singular? Aqui vem, né? Porque tempo ele é um substantivo masculino singular. Então, hará um mal tempo amanhã está correto. Outra forma, né? de falar a mesma frase sem o uso, né? Sem que haja ali o fenômeno linguístico da apócope. Quando eu falo, por exemplo, hará um tempo malo manhã porque eu troquei ali, né? A ordem e trouxe o substantivo para antes do adjetivo. Tranquilo, então. Primeiro caso aqui, né, É o caso do bueno e malo que vira bueno bueno e malo quando quando antecede substantivo masculino singular. Tranquilo? Outro caso: o caso da palavra grande, que vira grande, né? Em que situações o grande vira gran? Em qualquer palavra que venha antes de substantivo masculino ou feminino. Como assim, Ana? Se antes aqui era só substantivo masculino singular. E aqui pode os dois, sim, o grande quando vira grande quando se apocopa, ele permite né, que seja usado antes desses dois tipos, dos dois gêneros, masculino e feminino. Por exemplo, és uma gran história, né? Outro modo seria, és uma história grande, que aí eu não apocopo, né? O adjetivo. Outro modo, né? Bibimos un gran momento. Momento aqui é masculino, história feminino. Bibimos un gran momento, né? Ou, se eu não quero apocopar, seria Bibimos un momento grande, tá? As duas formas são aceitas, a forma apocopada ou não. Mas, em provas, eles cobram, de fato, questões com apócope em si. Mas como são essas questões? Como elas aparecem de fato? Elas podem aparecer, como eu falei antes, em questões de lacunas, para preencher a lacuna né, com a melhor forma que se adeque, né? E às vezes dão, com a melhor forma do grande, do malo, do bueno, enfim. Ou por exemplo, é comum encontrar questões que é, perguntem assim: já te indiquem uma palavra? que sofre apócope e a pergunta ah assinale a opção que também sofre mesmo que sofre do mesmo fenômeno linguístico ou assinale a opção que também é apocopada ou que sofre ali a né, apócope então aqui questões realmente bem diretas que exigem do aluno saber de fato o uso né, da apócope né do fenômeno linguístico que acontece em algumas palavras Próximo vídeo, ele vem com outros casos de apócope e depois o um resumão bem geral de quando eu uso e quando eu não uso, sempre com exemplos, para isso nas frases. Tranquilo? Até o próximo vídeo, gente! Pessoal, wow. continuando aqui a aula sobre apócope. Né? A gente falou no vídeo anterior sobre alguns casos de apócope, veremos outros agora e mais alguns mais para frente. Né? Lembrando, o que seria apócope? Apócope é a perda né, de uma letra, geralmente uma vogal, ou um fonema de uma palavra, em alguns casos específicos. Né? Casos que podem ser oriundos de palavras que comecem palavras que, são, né, que antecedem subjetivos masculinos, ou femininos, ou nomes próprios, né, ou advérbios, enfim. São alguns casos bem específicos né, que sofrem esse fenômeno linguístico, e a ideia aqui é, é analisar cada um deles de uma maneira assim bem geral. A gente falou no vídeo passado de quando o bueno vira buen, de quando o malo vira malo, de quando o grande vira grande. E aqui eu vou falar mais de dois grupos especiais, né? O primeiro deles é o grupo da palavra santo, que vira san em alguns casos. Ana, quando é que essa apócope acontece, né? Quando é que o santo perde ali, né? O to e vira o san. Sempre entre, né? Quando vem precedido por pronomes, por substantivos próprios. Lembrando o que são substantivos próprios próprios, né? Geralmente são nomes de pessoas, né? Nomes de países, enfim, né? Então aqui, ó, este grupo o santo que vira san, se apocopa diante de nomes próprios masculinos. Porque feminino a gente usa, né, a forma santa. Santa Maria, Santa Guadalupe, enfim, né? A Ana, mas todos são? Não, você vai ver que tem ali duas exceções um exemplo aqui do quando de quando o santo vira san é na frase 14 de fevereiro é dia de san valentim né? san valentim ali é o feriado de, de, de dia dos namorados né no mundo hispânico também na América do Norte então aqui valentim ele é um nome próprio masculino algo como valente né em português então aqui de fato o santo vira san porque Valentim é um nome próprio masculino tá você falou que quase todos os nomes próprios masculinos sofrem apócope quais são os que não sofrem aqui ó se exceptuam os nomes próprios que empiezam por to to e do do né Tomás Toribio enfim um exemplo aqui vamos a visitar... Santo Domingo, né? Aqui, Santo Domingo é é um nome próprio referente aqui a lugar. Então, aqui, Santo, por quê? Porque o domingo começa com a exceção aqui de D.O. Então, D.O. e T.O. são exceções, né? De quando o Santo realmente não vira o San. Ana, a exceção cai? Sim, a exceção cai, né? E já vi caindo em prova questões bem específicas sobre essa exceção aqui do PO e do DO. Mas como é que ela vem na prova? Não entendi ainda. Ela geralmente dá uma frase, por exemplo, conheci Santo Domingo. E aí ele fala: assinale a opção que seja da mesma exceção, né? Exceção semelhante, ou que se seja também de uma exceção da regra do da apócope, da palavra santo. Aí vai ter alguma opção ali, né? Que tenha, ou começando com DO ou com TO. Então, tem que ter atenção e tem que saber, de fato, né? Diferenciar ali quando a apócope acontece e quando não acontece. Tranquilo? Continuando aqui, a gente vai para um grupo bem específico e muito cheio de exceções, que é um grupo aqui de quatro palavrinhas que realmente são apocopadas em alguns casos. É o caso da palavra tanto que vira tan, quanto que vira quan, mucho ou mucha que vira muy e recientemente que vira recién. Aqui eu lembro para vocês darem uma olhadinha na aula de advérbios, onde a gente ali diferencia o uso do muy Uso do múcio, multia, mucho, mútios e mútias, tá? É importante voltar nessa aula para a gente poder entender melhor o caso aqui de quando o mútia vira mui. A gente vai comentar alguns aspectos dessa aula aqui, né? Na explicação de hoje, mas é importante voltar lá e dar uma olhadinha. Tranquilo? Quando é que essas palavras são apocopadas, sofrem apócope, né? Quando elas vêm. Antes de adjetivos e advérbios. Então, sempre que tanto quanto mucho ou mucha e recentemente vier seguido ali, né? Por adverbios ou adjetivos, eles são apocopados. Exemplos disso. Aqui. Não sabes lo quanto quiero, né? Então, aqui acontece. Outro exemplo, este coche está recién lavado E por último, nesse exemplo, el postre era muy bueno. Então aqui a gente está né, com é, adverbios e adjetivos. Tranquilo? Parece que sim, mas a questão é: quais são as exceções, né? Dessa regra, se a gente voltar ali na aula de advérbio e pensar no uso de mui e múltiplo de modo bem geral aqui, bem resumido, eu uso o mui antes de adjetivos e advérbios, e eu uso o múltiplo e suas variações, né, antes de substantivos, de verbos e de algumas exceções de adjetivos e advérbios. As exceções que eu uso, né, nesse caso, o múltiplo ao invés do. Muy, as mesmas exceções que eu trabalho aqui na Pocop, né? dessas palavrinhas. Então, aqui os adverbios tanto, quanto e muito se, ex se ex é, exceptuam desta regra quando precedem os adverbios mais, menos, antes, depois e os adjetivos maior, menor e pior. Ou seja, quando vem com mais, com menos, antes, depois, e maior, menor e pior. Eu não apocopo nenhuma palavra. Nenhuma dessas palavras sofrem apócopes quando vem ali, né? Antes desses casos, né? De mais, menos, antes, depois, maior, menor e pior. Tranquilo? Exemplos disso. SOI um tanto maior que ele né? Aqui o tanto, né, sem apócope, e o maior quanto menos se sabe, melhor. Quanto menos o menos que está ali pra gente na exceção e tua habitación é es mucho mejor que la mía. O mútu continua sendo mútu, não vira muy, né? E o melhor que está aqui na exceção. Então aqui eu falo, é importante saber a exceção. Sim, se você já sabia a exceção por conta dos advérbios, seria mais fácil né, entender aqui as exceções para esses advérbios aqui também. Tranquilo? Então aqui a gente viu o quê? Quando o santo vira san e quando né, o tanto vira tan, o quanto vira quan, o mucho ou mucha vira muy e o recentemente vira recién. Tranquilo? Volto a falar que é muito importante saber diferenciar os casos e também as exceções, porque a exceção, geralmente, é o que cai na prova pra gente. Tá, galera? Eu volto no próximo vídeo para terminar, de fato, os casos que a acontecem, acontece, né, que sofrem ali né, do fenômeno da apócope, pra fazer um resumão bem geral também sobre apocope, tá bom? Até o próximo vídeo, gente! Galera, continuando aqui, né, a aula sobre apócope. A gente chega aqui, né, no último vídeo sobre apócope. É uma aula que começou falando de artigos indefinidos, né, a gente comentou o que era, né, como a gente usava, né, quais eram de fato esses artigos. Entendemos depois o que é apócope, né, que é um fenômeno linguístico, da, que consiste ali na perda de uma vogal ou de um fonema em uma palavra em determinados casos. Analisamos, né, Cerca de 5 ou 6 casos até agora, esse vídeo termina aqui a explicação né, dos usos, né? De quando a palavra ali sofre a apócope. Lembrando que o vídeo, o vídeo continua para falar de graus de adjetivos, né? Mas voltando aqui né, a apócope a gente já viu de um modo geral aqui, vou citar alguns casos, né? Que a gente já viu nos vídeos anteriores de apócope, o caso do tanto que vira tão do quanto que vira quando do bueno que vira bueno, do malo que vira mal, do recentemente que vira recién, né? Do MUCHO ou MUCHA que vira muy, uh, e também de casos como santo que vira são. Né? São alguns casos que a gente já viu aí nos vídeos anteriores. A gente termina aqui falando de, de alguns casos também específicos, e também importantes, lembrando que a exceção tem caído sim em provas é comum aparecer né, esses usos aqui nas provas de vestibular em questões de completar lacuna ou de completar com a, com a, melhor, com a palavra que melhor se adequa de um modo geral eu trouxe aqui basicamente dois casos hoje né para terminar esse vídeo de né a pouco. lembrando que é importante voltar a aulas como advérbios como artigos definidos para deixar ainda conhecimento né mais baseado, tá? Aqui o caso inicial de agora é a palavra alguno, que vira, né? Depois de sofrer ali apócope, algum, e o ninguno, que quando né? apocopado, vira ninguno, né? Esses pronomes indefinidos sofrem ali apócope, né? Quando vão diante de um substantivo masculino singular, Lembrando que alguns casos de apócope também são casos né, nessa questão aqui de especificidade, né? Substantivo masculino singular. O caso do bueno, o caso do malo, né? São casos aí que a apócope acontece antes de casos, né? Substantivo masculino singular. Lembrando que nem todos os casos são antes, né? De substantivo masculino singular. A gente tem o caso do grande, que vira grana. Antes de qualquer substantivo, né? Enfim, é importante pensar também, né? Não generalizar de fato que tudo acontece, tudo sofre ali apócope antes desse caso aqui, não é? né? Atenção a isso. Exemplo aqui, né? Do uso do algum e do uso do nenhum, né? Tienes algum problema? Problema aqui é o substantivo singular no masculino, então é válido aqui essa apócope. No boi a nenhum lugar. Também vale. Então, aqui, pensando. Ah, se eu falo aqui, se eu tenho. Se eu pergunto, né? Se eu tenho alguma dúvida, ficaria alguma. Então, não sofreria aqui nenhuma apócopo, porque duda é uma palavra feminina. né? No boi a nenhuma praia, né? Também não sofreria apócopo, porque a palavra seguinte é feminina bem tranquilo é importante pensar né, que grande parte desses casos de apócope são né, baseados ali em palavras masculinas substantivos masculinos singular tá? hum, Temos uma exceção aqui né que nos leva ali a aula de artigos determinados ou artigos definidos né qual seria essa exceção que eu estou falando aqui ó? Quando o ordenado indefinido se apresenta em la forma feminina singular e precedem por uma palavra que empiece por a, ou h, a, h, a, tónicos, ou seja, né, com a sílaba forte, também sofrem apócope. Esse caso aqui é o que chamamos de cacofonia, né? A gente viu lá na aula de artigos determinados? Para relembrar o que seria cacofonia é o choque de som, né, de uma palavra com a palavra que comece seguida. Vou botar aqui, comentar aqui, né? Então, um caso: a palavra água, né? Eu sei que a palavra água é uma palavra feminina, né? Mas no espanhol, quando eu falo da palavra água no singular, eu uso a construção, a construção El água. Por quê? Porque água em espanhol, a sílaba forte, a sílaba tônica, é a primeira, é o A. Então, para não ter o um choque do Lá, do A, desse Lá, que é o artigo determinado, com o choque da palavra água do A, né? Que ficaria Lágua, dando um choque ali de sol e parecendo, suando como se fosse uma palavra só, a gente troca esse Lá. Por ele só nesses casos. Casos em que a palavra seguinte comece por A ou HA tônicos. Tem que ser tônico, porque se não for tônico, não tem choque de sol. Tranquilo? Então, nesses casos aqui, há pouco que acontece é o caso da cacofonia. Exemplo: algum alma bondosa pode ajudar, né? Por quê? Alma é uma palavra em que a sílaba forte, a sílaba tônica, al, então começa com a, sofre a pouco, ter o um choque de som de ser alguma alma, né? Formando ali, dando a entender que é uma palavra só, a gente sabe que são duas diferentes, né? Um pronome e um substantivo. No há nenhum águila en el cielo. Águila é a palavra águia, né? Em português a tradução seria essa. E aqui ó, não há nenhum águila, né? Águila é claro que é uma sílaba tônica, porque tem até um acento aqui pra gente que já indica isso. E se eu fosse falar sem apócope, seria não há nenhum águila, né? Esse nenhuma águila também ali seria a cacofonia, o choque de som, que não pode acontecer na língua espanhola em hipótese nenhuma. Tá, então aqui por isso que apócope de fato acontece quando antecede palavras femininas que comecem com A ou H atônicos, né? É a exceção à regra que a gente viu anteriormente, que diz que sempre né, o indefinido sofre a antes de palavras masculinas singulares, né? A gente viu aqui que, nesses casos aqui de A ou H atônicos, né? Ele também sofre, mesmo sendo feminino, tá? O, o segundo grupo aqui é o grupo de uno, que vira um, primeiro, que vira primeiro e terceiro, que vira terceiro, né? O primeiro vídeo dessa aula aqui de artigos, é, apócope e grau de adjetivo fala disso pra gente, né? Que o uno. Ele geralmente vem como numeral, nunca como artigo indeterminado, né? Que geralmente está na forma do UN. Um. Mas Ana aqui sofre uma apócope. Sim, o uno vira um, un, assim como o primeiro vira primeiro, e assim como o terceiro vira terceiro, quando os numerais vierem antes de um substantivo masculino singular. Então, mais uma vez, a gente fala aqui né, do substantivo masculino singular. Ele é muito presente nas apócopes em geral, mas nem todas né, só ocorrem antes deles. É válido lembrar isso também. A gente tem o caso do, gran, né, do grande, que vira gran, que não é um caso só do masculino singular. A gente tem o caso do tan, do qual, do recien, que também não tem a ver... Subjetivo masculino singular, então é importante pensar também, né? Que de fato a palavra subjetiva masculino singular ela é importante, mas há também outros casos. Tranquilo? Então, aqui, né? Hoy é o primeiro dia de março. Dia aqui, subjetivo masculino singular. El dia. Bibonheiro que terceiro piso. Piso também é ¿eh? um, né? Um subjetivo. É singular masculino, piso seria andar, tuve um mal pressário, pressário, ele pressário também é uma palavra que masculina singular, tá substantivo, então aqui é bem claro em relação a isso. Lembra que se for palavra feminina a gente usa o terceira, é a terceira vez que eu digo isso, Sou a primeira pessoa de la llamada né? Ou, por exemplo, tenho uma hoja em blanco, por exemplo. Né? Então aqui, se for feminino, a gente não apocopa e mantém ali com o com um numeral no feminino. Tá bom? E para terminar aqui, antes de um resumão geral de apócope, dois numerais: cientos quando vira cien, ou 21 quando vira 21 com acento porque né palavras que terminam ali né em N, com a última sílaba forte são acentuadas sofrem apócope antes de qualquer substantivo seja masculino ou feminino ou seja quando eu falo ai cien personas em la calle né cien personas né uh, ou quando eu falo bem tem um vinheira a la classe Cien pessoas personas participaram dele evento enfim é importante falar também que a gente usa muita ideia de 100 quando for a ideia de centena tá mas é muito mais comum usar a construção com 100 mesmo tá a Ana me dá um exemplo aqui do bem né sem sofrer apócope. Quantos alunos há em tu classe? Há 21, um. Ponto, né? Ponto. Não tem nada que venha depois que exija que a palavra ali sofra de fato, né? apócope, tá? Então vamos aqui de um modo bem geral pensar, né? Quem te viu até agora sobre apócope, né? Vimos, começamos, né? Vou tentar dar uma geralzona aqui. Começamos com bueno e malo, né, que vira bueno e malo antes de substantivos masculinos singulares. Show. Vimos o grande que vira gran, né, antes de qualquer palavra masculina ou feminina, né, no singular. Então, na gran suerte, um grande trabajo, por exemplo, né? Nesse caso a gente viu, a gente fez o trabalho de colocar a frase em outro modo, vocês lembram? A gente pensou assim, ah, como é que ficaria se viesse depois? Então seria um grande trabalho, um trabalho grande nessa ideia. A gente viu também né o caso do santo que vira san, né? Em que momento a, o santo vira san? Antes de... Nomes próprios, masculinos. Por isso que é Santo Valentim, Santo José, enfim. E a exceção aí seria a ideia ali, né? De falar de são, de nomes próprios que comecem com T.O. ou D.O. Que eu mantenho ali o uso do santo. Então, seria Santo Domingo um exemplo disso. Também falamos da questão de... É, tanto para tan quanto para quan recente para recentemente para recién mucho e MUCHA para muito, né? Que é um caso aí que a gente fala que acontece dependendo dos de advérbios que seguem, adjetivos que seguem. Então depois dê uma olhada ali nas exceções, né, que são semelhantes às exceções que tem ali no uso do MUI e MUCHO na ordem de verbo também. E terminamos aqui, né? Vendo os casos indefinidos. Alguno que vira algum, ninguno que vira ningun, a exceção aqui atrás, né, que é a exceção ali da cacofonia também, que é importante. E terminamos vendo os numerais também, né? Uno, primeiro e terceiro, que perdem ali a vogal final quando antecedem substantivos masculinos singulares, né? Que é uma. uma é um forte norteador né, que a gente tem pouco pensar nesses casos aí de subjetivos singulares masculinos. E terminamos aqui pensando na questão dos cientos. O ciento que vira cien. E bente uno, bem ter um que vira, né? Que perde ali a vogal final também. Também quando antecede subjetivos masculinos ou femininos é uma aula né que requer atenção que requer realmente ali a gravação né dos casos específicos das exceções principalmente porque é isso que cai nas provas eu falei nos vídeos anteriores e volto a repetir a apócope, ela é cobrada de um modo bem amplo que é uma questão só Pode cobrar uso de diferentes casos. Então é importante, de fato, saber cada um dos casos, né? E conseguir diferenciar um caso do outro, das suas possíveis exceções. Tranquilo? Bom, no próximo vídeo eu espero vocês para terminar né, a aula de hoje falando de graus de adjetivos. Já adianto que é uma aula menos densa, né? Que a gente vai falar de coisas que a gente, de fato, vê na língua portuguesa tão bem. Tranquilo? Até a próxima aula, gente. Tchau, tchau! E aí galera, continuando fechando aqui a aula, né, que eu comecei a falar sobre artigos indefinidos, apócope e grau de adjetivo, que é o tópico de agora, né, que é o último tópico da aula, né? Grau de adjetivo é falar se é superlativo, comparativo ou superlativo. Mas antes de diferenciar, né, um grau do outro, né, e como eu posso comparar, talvez um adjetivo, né, uma frase? É bom pensar na função do adjetivo. O que é o adjetivo? De um modo bem amplo e bem geral, o adjetivo ele é né, uma característica, uma qualidade, né, às vezes boa, às vezes ruim ali, de um substantivo que aparece na frase, na oração, na ação em si, né? Aí tem aqui três tipos de graus de adjetivo: o grau comparativo, o grau é, superlativo, né? E também é o que a gente chama aqui de grau, né? Limpo, né? O grau aqui sem nada. Aqui eu acabei de ver que eu cometi uma pequena deslize de falar de grau. Comparativo, mas aqui de fato é o, o, o grau que a gente chama de grau limpo, que é o adjetivo no seu modo ali normal, sem nenhuma interferência de tanto, de tão, de mais ou de menos. Então, o adjetivo do grau limpo indica a qualidade do substantivo. Mas se especificar de fato né, a intensidade daquilo. Se é mais que, se é menos que, se é tão, ou se é com algum sufixo ali, ou indicando algo muito ali né, que exceda algum patamar ali. Então, o grau limpo a gente chama né, do adjetivo sozinho. Mi hermana é es alta. Esse alta aqui está no grau mais limpo do adjetivo, tá? O segundo grau é o grau comparativo. É o grau que mais aparece em provas para gente, né? Que para você comparar ali algo de forma superior, algo de forma inferior ou algo de forma igual. E daí nós temos, né, o grau comparativo que indica a qualidade do substantivo comparando com outro substantivo. Eu comparo uma coisa com outra de um modo bem geral aqui. Comparativo tem três formas, comentamos agora: superioridade, inferioridade e igualdade. Superioridade indica que algo está melhor, algo é acima do outro, que eu formo a partir de qual construção, né? Do mais adjetivo e o que, né? Que é aquela aquela partícula ali que ajuda a comparar. Minha irmã é mais alta que você. O mais indica ali a ideia de superioridade o alto o adjetivo e o que, né, que ajuda ele a comparar uma coisa com a outra, né? Em inferioridade, o próprio nome diz pra gente, né? A ideia ali de inferior, de menos, de menor. Então eu uso aqui, né, o menos o adjetivo e o que na construção, né? O menos na ideia de ser algo menor, o adjetivo que qualifica Substantivo e o que sendo uma, uma partícula ali de suporte de fato à frase, tá? Exemplo, minha irmã é esse menos alta que você, né? Então, menos alta que, né? O menos, o adjetivo, e o que ali, né? uma partícula ali que ajuda a comparar. Para terminar, a ideia de comparativos de né de comparativos, temos o de igualdade atenção que aqui é tan adjetivo e o como não usamos muito o tanto, né? Ou o que depois? Sou tan alta como minha irmã. No português a gente costuma falar que eu sou, sou tão alta quanto a minha irmã, né? Aqui não é sempre com o como, né? Lembrando que a gente viu também a ideia do tan que vem do tanto. No vídeo anterior ali sobre apócope, né? Só para ligar um tema ali ao outro aqui na aula. Ana, como é que o comparativo ele cai numa prova de vestibular? Né? É comum encontrar para você completar comparativos, né? Se é mais, que, adjetivo, nessa né? ordem que a gente viu que é sempre o mais ou o menos adjetivo e o que, mas também é comum a gente encontrar para você transformar aquele comparativo. Por exemplo, minha irmã é menos alta que você. Marque a opção que tem o mesmo sentido. Você pode falar que você é mais alta que minha irmã, mudando de inferioridade para prioridade nessa mesma ideia, tá? Para terminar, o grau superlativo, que é o grau ali máximo, né? Que dá mais intensidade, né? Na situação, né? é, o, é, o, é o grau mais alto possível, mais elevado possível. Eu tenho duas formas, né? A forma do mui com adjetivo, eu sou muito alta, por exemplo, ou o sufixo ouíssima. ou ISSIMA. eu sou altíssima. Ou para seguir o próximo exemplo, minha irmã é muito alta ou minha irmã é altíssima. No sufixo íssimo ou íssima, importantíssimo lembrar que é só com um s. Em português são com dois, né? Mas em espanhol não tem palavra que tenha dois s's, tá? Então aqui o que é importante desse momento aqui da aula, do último né vídeo aqui dessa aula que con que conteve aqui três tópicos diferentes para gente é pensar principalmente no grau Comparativo, que são três tipos: comparativo de inferioridade, superioridade e igualdade, e saber a ordem ali, né, de formação de cada um deles, né? Se for algo superior, mais adjetivo que, se for algo inferior, menos adjetivo que, e se for algo igual, tan adjetivo e como. Lembrando que é sempre aqui o como nessa ideia e não o quanto, que a gente usa em português, né? De maneira ali mais usual. De superlativo é bom saber também, né, que é uma ideia ali, de muita intensidade e que eu uso né, as formas com o MUI ou com o sufixo Íssimo ou Íssima. Volto a lembrar que o uso do MUI aqui já foi visto, né? Em dois momentos até agora, na aula de advérbios de intensidade, que teve um momento para falar sobre a diferença entre muito e mutio, e também na aula ali, né, no vídeo passado sobre a palcopi é, do muito ou múcia que vira mui em casos ali com adjetivos e advérbios, tá? É uma matéria que é bem semelhante com o português, mas que tem ali os casos mais específicos, como é o caso ali da igualdade, tá? Então, fiquem ligados que no próximo vídeo tem mais coisas sobre né, verbos, pronomes, enfim. Mais aula pra vocês. Até a próxima, gente. Tchau, tchau.